Cause so many time passed by. Don't know why I'm losing my mind. Ego wasn't strong inside. At this point I just live a lie. I just live a lie. I wish I could tell you why. Mais uma partida, e a gente vai mostrar quem manda, que é o Água Santa, tá certo? Muitas das vezes, sabe o que a vida vai fazer com a gente? Ela vai tentar oprimir a gente, ela vai tentar oprimir você de todas as formas, principalmente na vida que você leva, e ela vai começar a empurrar você, seja qual for o problema, seja o Matheus, seja você tendo sua filha, talvez deve ser o seu bem mais precioso, mas talvez uma hora que você não planejou. O que você vai fazer? A vida vai te empurrar lá. O que você vai fazer? Os problemas vão começar a vir. Pô, eu sou, cadê o Arandu? Sou 02, sou reserva. A vida vai começar a te empurrar lá. O que você vai fazer? A gente precisa começar a reagir. Ninguém oprime a gente. Seja na nossa profissão, seja na nossa vida. Levanta. Então a vida vai começar a empurrar você. Ela vai começar a fazer isso aqui. E aí, o que você vai fazer? Empurrar também, filho. Você tem que reagir, a vida vai empurrar, você tem que reagir. Então levanta. Levanta e reage, vamos. Vamos. Bora, chega aí. Deixar pra depois, a gente quase se fudeu. Então agora tem que ter culhão. É o que eu falei lá. Vontade de ter. Faltou culhão. Então agora não vai faltar culhão. Passou a estreia. Passou a desculpa de ansiedade. Porque a gente tem que usar como desculpa. Foi, passou. Agora é culhão, é vontade pra jogar. Tá tão ganhando lá em cima, então talvez vai vir, isso é bom. Deixa eles virem, e a gente vai jogar, vai mostrar nosso futebol. Tá certo? É. Não vamos deixar pro minuto seguinte que a gente pode fazer agora. Não dá pra ganhar na vontade de você e não dá pra ganhar na vontade de ninguém!
Let's go.